You gonna do it with all that food, man? Eu também quero um pedacinho, vó. Eu comi, é uma delícia. É. Não. É um arduzinho gostoso, né? Diga até que eu gosto. Porque a animal não quero. Ó, ó. Vou comer essa aqui, ó. Mostra pra vocês. Ó, a vermelha, viu, Rico? Cadê a vermelha? Vou comer, viu? Já tem um aqui. Go for it. Let's go. Pô, Nico. A vermelha não arde. Não arde o quê, não arde. Ó, a vermelha não arde, viu? Tô comendo aqui, ó. Outro pedaço. Ó, não, aqui, ó. Ó. Bate ela pura pra mim. Não, pura, sou doida. Botar dois pedaços, ó. É agora ou não? That's a good one, huh? Mastiga, não engula não. Posso engolir agora? Não arde, vermelha não arde, gente. Honey, como é isso aqui? Não, você é doido? Como é isso aqui, honey? Tasty. Deu um pedacinho. Vai estragar o resto da minha comida, Nico? Você nem comeu. Tá indo no prato. Uhum. Eu nem mastiguei, agora não tô com gosto. Porra. Desgrama. Nem mastiguei, já tô sentindo gosto. Porra. Those orange ones are wicked, man. Que pimenta ardida da zorra é essa? Vai, vou, sua vez, mano. Vou chorar. Vai chorar, vai suar. A vermelha não é nada. Oh, bo. La gaseosa lo hace más picante. Wow. De leche. Leche, leche. Mi amor. Come on, man. Pegó la cara. Okay, that's enough. Peppers, show me. Yeah.